essa Gucci, mano. Numa Ursus Case Hardened, também é interessante a gente pegar. Vai que vem Blue Jam. Bom também! Nice, mano! Ó, no aprimoramento a gente tá com sorte. Eu acho que não vai dar bom, mano. Caralho! Mano! Você é louco! Ganhei uma faca com 3 dólares, mano! Nem fudendo! 5 caixas de faca pra nós agora, vai. Butterfly Slaughter, 500 dólares no mínimo. Mano! Uma faca top, meu. Aqui, ó. Uma flip top. 34% de chance. Deu bom, cara! E é isso, papito. Boa! Transformamos 70 dólares em 200 lá vai pedrada. Vamos direto ao ponto, então, mano. 5 caixas de faca de uma vez, não quero nem saber. Ih! Ai, por favor, CSGonete. Para aí. Boa, mano. Talon Crimson Web, 286. Shadow Daggers Doppler, 160. Mano, deu bom demais. 900. Quase 1000 dólares, mano. Boa demais. E se você quiser depositar aqui no csgo.net, o link tá na descrição. Clica no botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULLO, S-A-U-L-L-O, para ganhar 35% de bônus no seu depósito. Se você quiser depositar por cartão de crédito ou Bitcoin, você clica em adicionar fundos à conta. Se você quiser depositar com skins, você clica em com skins. E se você quiser depositar por boleto bancário ou transferência bancária, você clica em via G2AP e seleciona o método de depósito que você quiser. Rapaziada, vamos fazer um rushzinho fundo? É, foda-se a calminha. Escuro baixo tem. Costa vai dar na mesa, sete. Tá fundo. Era outra. Moça! Erra! Dê mais clique. Ai, não posso ficar brincando com isso não, eu vou ser banido por 3 horas. Boa. Mais uma hora. Deixa uma varanda também. Ah lá, tô com. Boa, caralho. Ô, Salo, você joga sozinho ou com esses manos são seus brother? Não, o Donkey e o Vect aí, meus brother. Donkey é ele. O Donkey sou eu, louco. Tô jogando só. Varanda tem? Tá no tinha. Tá no... Acho que saiu do bunker. Saiu, né? Passou dois pro B. Aí sim. Ai, tá meio. Vai pegar op. Corre nele. O cara meteu fuga. Deu fuga. Nice! Vai ficar com o Dragon Lore não, filho. Não vai. Todo cara. Se nós não fica, ele também não fica. Boa. Ai, errei todos os tap. Nossa, que tapzinho feio que eu tentei dar. Ai, fundo. Pega aí. Boa. Eu jurava que não tinha ninguém na nossa porra dessa casinha. Achou errado, otário. Mais um. Caramba. Mano, Oblaze e Vect, não para. Vai. Passou um agora. Não, essa flash ridícula. Não, Baker. Porco. Mano, a gente foi entrando, o azul fez uma flash na nossa boca. Ai. Ah, nem fudendo. Vamos pra ver lá com o Saulo. O Saulo tá lá dentro.
os três aí, eu tô morto. Vou betar. Caramba, já. Tô daqui já. Tá indo bom, meu aqui. Você é maluco, é? Veio rápido. Toma. Olha fundo pra mim, verde. Olha fundo pra mim. Vem passando pro fundo. Ai, tava sem bala, nem fudendo, me trollou, velho. A arma do homem sem bala, velho. Não. Não, menos 64 fundo. O cara chegou a tirar. Nossa. Ah, não, só. Ah, eu sempre morro, véi. Mano, os caras tá falando que a gente não é do cara, tem que morrer. Ah, não! Flashback. Eu achei que era o bot, véi. Eu tô vendo, hein? Eu tô vendo. Eu lembrei que não tem bot. Eu também. Eu tô vendo, hein? Sem botar pressão, mas eu vi isso. Eu achei que era bot, mas eu lembrei que não tem bot. Ah! Eu dei rebote! Mano, eu miei os dois. Com um tiro, eu dei HS nos dois. Ai, sabia que tinha um cara aqui, véi. Puxa, mano, ele sempre. É ele que tá me matando toda hora. Fundo tem. Ele que tá me matando toda hora, véi. GG? GG. Valeu pelo game aí, GG, valeu, cara. Valeu, valeu. É nóis, prazer, Saulão, tamo junto. Tamo junto, é nóis. É Brasil, irmão, é Brasil. Tem hora que nem dá pra... Olha só. Será? Uma caixa, uma caixa. Minimal Wear, irmão! Uma caixa Minimal Wear, R$365. Dropei a caixa no comp, abri e veio ela. God. É uma das AKs mais lindas que tem, mano. As imóveis, eu acho, uma das AKs mais lindas que tem. Tá maluco, papito. Foi God, né? Mano, uma caixa veio a AK Minimal Wear. É isso, rapaziada. Obrigado por ter acompanhado o vídeo. Tamo junto. Um beijão. Tchau.